Mama. Mama, ushike maji. Hallelujah.
Father, Pai d'eternidade. The mighty God of heaven, o Deus poderoso do céu. The God and the Father of our Lord Jesus, o Deus e o Pai do nosso Senhor Jesus. Father Jehovah Yahweh, Pai Jeovah Yahweh. Look, I have no friend on this earth. Olha, eu não tenho outro amigo nesta terra. Except you, Jehovah. Except a ti, Jehovah. My one and only friend. O meu único amigo. Father, standing here in Luanda, Angola. Pai, estou aqui de pé em Luanda, Angola. And declaring the mighty power of the blood of Jesus. E decretando o poder poderoso do sangue de Jesus. Mighty Father in heaven. Pai poderoso no céu. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso Jesus. Now I stand before you, Yahweh. Agora eu me coloco diante de ti, Yahweh. Jehovah Elohim. Jehovah Elohim. Jehovah Sabaoth. Jehovah Sabaoth. And I decree now. E eu decreto agora. And I command now. E eu ordeno agora. That let the cripples get up and walk away. Que os paralíticos levantam e andam. Strengthen the weak legs. Fica os pés fracos. That they may have strength and support them. Força. And support them. E suporta-os. That they may learn to balance and walk. Learn to balance, fall and walk until they walk away. Que aprendam a levantar-se, balancear, cair, balancear, cair, levantar, balancear, cair, até que marcham e andam. Until they run. Até que corram. Hallelujah. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. That everybody receive your healing now. Todo mundo receba sua cura agora. Receive your miracle now. Receba o seu milagre agora. Receive your wonder now. Receba o seu milagre agora. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. By the power of the blood of Jesus. Pelo poder do sangue de Jesus. Everywhere now. Todo mundo agora. Everybody colorado. Receive your healing. Receba sua cura. Amen. It is finished. Amen. Acabou. It is finished. Acabou. Hallelujah, just finished.
Now feeding and giving the pastors and the members of the church who have visited her some fruit here. Very powerful indeed. Very powerful, very powerful. What the Lord has done in this village is very big. Hapa ni kwa Sister Angela ambaye aliponywa na nabii wa Mungu akiwa uko Angola. Hii ni kubwa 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 sana. Habari yako? Nzuri. Hapa ni kwenye. Sasa ninaona kondoro hapa ni ya nini hii? Hii kondoro nilikuwa wakati nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa nimeraruwa na mkaleta nje. Uliraruwa? Nikatupa nje. Ukatupa nje. Na saa ukalalia nini? Ukalala chini. Ukalala chini. Tu hivyo tu. Na saa hii nini imefanyika? Nilikuwa nimepoa na nilikuwa wakati nilikuwa nasikia radio. Ndio nikasikia hiyo maombi. Ndio nikaanguka hapa.
Hallelujah. Sasa umesikia uko vyema kabisa. Kabisa kabisa. Eh, unaweza fanya kila kitu. Osha vyombo na osha na mchana mboga. Ehe. Naenda shambani kila kitu. Unafanya kila kitu. Hey, ni kubwa sana. Hey, waje tusherekee nabii wa Mungu. Hallelujah. Ninaona hapa nini ilifanyika hapa? Ah, ulitoa? Hey, ulitoa ukiwa nje? Ukiwa outside, nikiwa ndani ndio. Huko ndani ulitoa? Nikakanyaga hii. Ulikanyaga na mguu? Eh. Na mna hii? Hivi. Kabisa? Nikakanyaga. Na ukatoa yote? Nikatoa hii. Oh, lakini ninaona ziko na nini? Matobe, nikuwa, nani aliweka hapa? Nimeweka tena. Ah, oh, uliweka? Eh. Baada ya kuponywa. Na Mungu. Kabisa. Wakati alitangaza uponyaji. Uponyaji nikaanguka baba. Ulianguka? Ndianguka. Eh, hiyo ni kubwa sana. Nikaanguka. Ehe. Uponyaji. Ukapata uponyaji. Na ukakuwa sawa. Na sasa hivi unasikiaje? Nasikia numu. Unafanya kila kitu. Uko sawa kabisa. Na unaongea na watu? Naongea na watu. Kila moja? Eh, kila mmoja. Wazazi? Wazazi. Eh. Nilisikia ulisema unaweza osha vyombo. Eh. Unaweza? Naweza. Ah, oh, si twende uoshe basi. Eh. Wapi vyombo? Ah, ndio hii. Anza kuosha basi. Oh, bakuli ndio hiyo. Sasa utaanzia bakuli. Eh, hii ni kubwa sana. Au kwa ukiosha hapo sana. Lakini saa hii unaosha kabisa. Kabisa. Hii ni kubwa sana. Ms. Angela, kando na kufanya hii kazi saa hii, unaweza fanya nini tena? Mimi naweza kata mboga. Unaweza kata mboga? Si tuende fast one. Hebu kata nione. Hii kazi ya huku kwa usifanya mbiko. Lakini saa hii napenda kufanya hii kazi. Hii ni kubwa sana. Wasimu wamepona. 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 Power. Wasimu wamepona. Glory. Jesus. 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 Glory. Glory. Power. Glory. Glory. Mighty. Jesus. Glory. Power. Glory. Revival, revival, glory, mighty, power, glory, mighty, Jesus. Angela Chelangat, she's now washing the uniform of her child, her baby. And you can see her now, ananika nguo, very powerful. Doing everything like every person, every human being. Angela Chelangat, who was a lunatic for 14 years lunacy, has been restored at one command by the two mega prophets of Jehovah. We are witnessing Angela Chelangat, who was a total lunatic right now in the farm. Hallelujah. What the God of the mightiest, mightiest prophets have done is too big. Very, very big. Very big. Look at her now. She's now back to normal. Somebody who used to be locked inside the room. But right now in the farm, a big wonder that the Lord has done in the village of Cap Company. She's now back to the farm. Hallelujah! Very, very big indeed. Wazimu wamepona. Yes, wazimu wamepona. Wazimu wamepona. Wazimu wamepona. Wazimu Angela, Angela. Wakati ulikuwa mgonjwa, wakati ulikuwa umefungiwa kwa nyumba, ungeweza kuja kweli shambani? Haungekuja shambani. Kwa nini?
ulikuwa mgonjwa, hata ungeweza kufanya hii kazi. Hata ukuwa unafikiria kuenda shamba. Lakini nini ilifanyika wakati manabii wa Mungu walikuwa pale Angola? Ulipona. Hallelujah, very big. You can see her testifying back to normal. She can even remember things right now. Hallelujah, what a mighty thing, a mighty wonder that the Lord has done in this family, in the life of Angela Chelangat. Shout.
Hallelujah! Hallelujah! Jesus is Lord. Jesus é Senhor. Let us clap to the Lord Jesus. Vamos bater palmas para o Senhor Jesus. For the tremendous work. Pelo trabalho tremendo. That he did at Calvary. Que ele fez no Calvário. What a blessing. Que bênção. And great honor. E grande honra. To come to you. Vir a vocês. Hallelujah. Hallelujah. Jesus is Lord. Jesus é Senhor. I want us to pray right away. Eu quero que possamos orar imediatamente. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. Mighty Father. Pai poderoso. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. The Lord Jehovah. O Senhor Jeová. We recognize your authority. Reconhecemos a tua autoridade. Your power. O seu poder. Your enormity. A sua grandeza. Your sovereignty. A sua soberania. Over all our lives. Sobre todas as nossas vidas. And the lives of the nations. E as vidas das nações. Mighty Father. Pai poderoso. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. Lord, we are gathered here in Luanda, Angola. Senhor, estamos aqui reunidos em Luanda, em Angola. Because you have deemed it fit, deemed it right. Porque o Senhor achou justo. That this is the appointed time. Que esta é a hora certa. When you want to visit this nation. Quando o Senhor desejou visitar esta nação. And Lord, I commit this nation to you today. E Senhor, eu submeto esta nação a si hoje. I commit this nation into your most able hands. Entrego esta nação nas suas mãos mais capazes. That you may do with this nation as you want. Que o Senhor possa fazer com esta nação conforme o seu desejo. I bless the church in this land in the mighty name of Jesus. Eu abençoo a igreja nesta nação no nome poderoso de Jesus. And I ask you, my Father. E eu te rogo, meu Pai. To revive the church in Angola. Para reavivar a igreja em Angola. That revival may consume Angola. Que o avivamento possa consumir Angola. That Angola may prepare the way for the coming of the Messiah. Que Angola possa preparar o caminho para a vinda do Messias. Lord, I also commit the leadership of this country. Senhor, eu entrego também a liderança deste país. The political leadership of this nation. A liderança política desta nação. Represented by the member of parliament here. Representado pelos membros do parlamento aqui, os deputados. That Lord, you may touch them. Que o Senhor possa lhes tocar. And use them to prepare Angola for the coming of the Messiah. E usá-los para preparar Angola para a vinda do Messias. Mighty Father in heaven. Pai poderoso nos céus. We have seen your glory. Vimos a sua glória. We have seen your power. Vimos o teu poder. We have seen that Julia Maindo Lopes is walking. Nós vimos que a Julia Maindo Lopes está andando. In the mighty name of no Jesus. No nome poderoso de Jesus. So I ask you to touch the leadership of the church in Angola. Eu te peço que toca a liderança da igreja em Angola. Provide for them. Prove para eles. A way for revival. O caminho para o avivamento. Empower them with your wisdom. Empodera-os com seu poder. That they may prepare the entire Angola for the coming of the Messiah. Para preparar em toda Angola para a vinda do Messias. Mighty Father. Pai poderoso. The church in Angola. A igreja em Angola.
the congregations in Angola. As congregações em Angola. May you capture their hearts in these 3 days. Possa, Senhor, nesses 3 dias capturar os seus corações. And give them a burden. E dê-lhes uma carga, um peso. Dê-lhes uma carga. For the coming of the Messiah. Para a vinda do Messias. I have blessed Angola in the mighty name of Jesus. Eu abençoo esse país no nome poderoso de Jesus. So it shall be amen. Assim será, amém. And amen. Amém. And amen. É amém. Plus the nations that are gathered. E todas as nações que estão aqui presentes. I bless Botswana. Eu abençoo Botswana. I bless South Africa. Eu abençoo África do Sul. Namíbia. Namíbia. Zâmbia. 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 And all the nations that are gathered here. E todas as nações que estão aqui presentes. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Amen and amen. Hallelujah. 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 What an awesome time. Que momento poderoso. What a beautiful time in the life of the church. Que momento poderoso na vida da igreja. That at this time, que a esta hora, the Lord is announcing to the nations about the coming of the Messiah. O Senhor está anunciando às nações acerca da vinda do Messias. This is the hour. Esta é a hora. Of revival. Do avivamento. And in the Bible, before we get seated. E na Bíblia, antes de sentarmos. In the book of Isaiah. No livro de Isaías. Isaiah 35. Isaías 35. Before we get seated. Antes de sentarmos. I am reading Isaiah chapter 35, verses 8 and 9. Estou a ler Isaías 35, versículos 8 a 9. The Bible says the following. A Bíblia diz o seguinte. A highway will be there. Estou a ler 8 e 9, diz. E ali haverá alto caminho. It will be called the way of holiness. Caminho que se chamará o caminho santo. And when I look at my Bible. E quando eu olho na minha Bíblia. The word way starts with a capital W. A palavra caminho está com capital, letra maiúscula C. He says, e ele diz, and the highway will be there. E haverá alto caminho. It will be called the way of holiness. Será chamado o caminho santo. It will be for those that walk in that way. O imundo não passará por ele, mas será para o povo de Deus. The unclean will not journey on it. O imundo não passará por ele. The wicked fools will not go about on it. Os caminhantes, até mesmo os loucos, não errarão. No lion will be found there. Ali não haverá leão. No any ferocious beast, ravenous beast. Né animal feroz. And then he finishes by saying, depois termina dizendo, they will not be found there. Não se achará nele. But only the redeemed of the Lord. Mas os remidos andarão por ele. Will walk there. Andarão por ele. And so blessed people. E então povo abençoado. I come to you at such a time. Eu venho a vocês a esta hora. When everybody can see. Quando todos conseguem ver. Hallelujah. Hallelujah. Everybody, even children, can see. Todos, mesmo até crianças, conseguem ver. That something has changed on the earth. Que algo mudou sobre a terra. Hallelujah. Hallelujah. Everybody can see. Todos conseguem ver. That something has changed in heaven. Que algo mudou no céu. The coronavirus that I prophesied.
O coronavírus que eu profetizei. The boils of the monkey pox that I prophesied. A sarna de macaco, o sarampo de macaco que eu profetizei. The cloud of God has descended. A nuvem de Deus desceu. Hi. Hey. That is the hour. Esta é a hora. When we are meeting here. Quando estamos aqui nessa reunião. When it has rained in Lima, Peru. Quando a chuva caiu no Lima, Peru. Hallelujah. Hallelujah. And so, blessed people. Então, povo abençoado. I welcome you into the presence of the Lord. Sejam bem-vindos na presença do Senhor. I want you to sit down. Eu quero que vocês possam sentar. Into the mighty presence of the Lord. Na presença gloriosa do Senhor. That we may begin this tremendous message of the Lord. Para podermos começar essa mensagem tremenda do Senhor. Hallelujah. Hallelujah. I see many delegations before I begin. Eu vejo muitas delegações antes que eu comece. I see many countries here. Eu vejo muitos países aqui. All the way from Australia to da Austrália, Estados Unidos. To Nigeria. Nigeria. To all countries including Kenya. A todos os países incluindo Quênia. Hallelujah. Hallelujah. Now. Agora. Why has God sent me to Angola now? Por que é que Deus trouxe-me para Angola agora? Why? Por quê? Why has God sent me to Angola at this hour in the life of the church? Por que é que Deus trouxe-me para Angola a esta hora na vida da igreja? Blessed people. Povo abençoado. The last time I was here. A última vez que eu estive aqui. Baby Esperanza walked. A bebê Esperanza andou. A total cripple. Ela era totalmente paralítica. Stood up and ela walked levantou away. E andou. In the healing service in Luanda, Angola. Foi no serviço de cura em Luanda, em Angola. And Esperanza is still walking. E bebê Esperança ainda está andar. To establish. Para estabelecer. The power and the authority of the blood of Jesus. O poder e autoridade do sangue de Jesus. Hallelujah. Hallelujah. And then, e agora, this time around when the Lord is sending us to you. Desta vez quando o Senhor estava a preparar-nos enviar para vocês, then Maindo Lopes Julia stands up and walks at one degree from Kenya, from Kenya. A partir do Quênia eu orei e Julia Maindo Lopes andou. To establish the power and the authority of the blood of Jesus. Para estabelecer o poder e autoridade do sangue de Jesus. The Lord God. O Senhor Deus. Has spoken with me again. Falou comigo de novo. About the glorious coming of the Messiah. Acerca da vinda gloriosa do Messias. And how the nations of the earth need to prepare. E em como as nações da terra precisam preparar. Hallelujah. Hallelujah. There are three conversations. Existem três elementos importantes. That the Lord has heard with me. Que o Senhor tem tido comigo. That I want to share with this blessed nation. Called Angola. E eu quero partilhar essas conversas com esta nação abençoada de Angola. The first conversation. A primeira conversa. I want to share with you. Eu quero partilhar convosco. Is the vision of January. É a visão de janeiro.
January 15th, dia 15 de janeiro, the year 2017, do ano 2017, when I saw, quando eu vi, the rapture of the church, o arrebatamento da igreja, the church being taken up, a igreja sendo arrebatada, the church leaving the soil, a igreja saindo da terra, and then glorious stairs appeared in the sky. E depois eu vi escadas gloriosas apareceram no céu. And I saw that they have glorious bodies. E eu vi as suas vestes gloriosas. And glorious garments. E eu vi as vestes gloriosas. And I saw them going up into the kingdom of God. E eu vi a igreja subindo e entrando no reino de Deus. And they went. E entraram. And went. Foram. And went. E foram. And did not look back. E não olharam para trás. Until the cloud covered them inside there. Até que a nuvem fechou-lhes dentro. That church. Aquela igreja. Is you. É você. It is you. É você. I'll share a second conversation. Eu vou partilhar uma segunda conversa. October 18th. Dia 18 de outubro. Those who tune into our global broadcasts. Aqueles que conectam a nossa transmissão global. You have heard me describe that visitation of October 18th, 2021. Vocês me ouviram a descrever aquela visitação 18 de outubro de 2021. 18 de outubro de 2021. 18 de outubro de 2021. And in that tremendous vision of God. Naquela visão tremenda de Deus. I had just come from preaching from 1 John chapter 3 verse 2. Eu acabava de pregar no livro de 1 de João capítulo 3 versículos 2. About the glorification of the church. Acerca da glorificação da igreja. About the centrality and the importance of the glorification of the church for her entry into heaven. Acerca da centralidade e a glorificação da igreja para a sua entrada no céu. And then I sat down in the deep of the night. E depois sentei-me e no sonho da noite. And fell asleep. E adormeci. And then the Lord Almighty. E o Senhor Todo-Poderoso. By voice. E via voz, por voz. He said. E ele diz. Tell them. Diga-lhes. That when the rapture takes place. Que quando o arrebatamento acontecer. They will have bodies like mine. Eles terão corpos como o meu. And then, e ali, I realized, eu notei, that right now, the Messiah has a glorious body. Que agora, nesse momento, o Messias já tem corpo glorificado. Then I understood, e ali compreendi, that he's sending me to you, sending me to Angola. Que ele está me enviando para vocês, me enviando para Angola, to tell the nation of Angola. Para dizer a nação angolana. The Messiah says. Que o Messias diz. That when the rapture takes place. Que quando o arrebatamento tomar lugar. The church. The saints. A igreja. Os santos. They will have glorious bodies. Like that of the Messiah. Terão corpo glorificado. Igual do corpo do Messias. And so, e então, I am going to walk with you, Angola. Agora eu vou marchar convosco. That in that tremendous vision, October 18th, 2021. Que naquela tremenda visão de 18 de outubro de 2021. The Lord is essentially saying. O Senhor está dizendo essencialmente. God tell them. God tell them. He's sending me to you to tell you to focus on the promised glory.
Vai, diz-lhes. Vai, diz-lhes. Ele está me enviando para vocês para que vocês possam se concentrar na glória prometida. And so, e então, the Lord essentially seeing that the church is focused on the earthly realm. O Senhor essencialmente, ele viu que a igreja está concentrada aqui no reino da terra. Con cosas de la tierra. Com as coisas da terra. He said, God tell them to focus on the coming kingdom of God. Ele diz, vai, diz-lhes, para se concentrar no reino vindouro de Deus. Reino de Deus que viene. Reino de Deus que vem. Aleluia. Aleluia. So we have a serious conversation today. Nós temos uma conversa séria hoje. Aleluia. Aleluia. And then, e ali, another conversation. Uma outra conversa. March 4th. Dia 4 de março. The year 2022. Do ano 2022. When by voice again. O Senhor falou comigo de novo. Outra vez com sua voz. Outra vez por voz. So by voice again. Por voz de novo. And he said, I was asleep. And then he spoke by voice. Eu estava dormindo e depois falou por voz. And he said, e ele disse, they will awake. Eles acordarão. Some to everlasting life. Alguns para a vida eterna. And others to everlasting shame. E outros para uma perdição eterna. And everlasting contempt. E contempto eterno. And then I woke up. Até que eu levantei-me. And then I realized. E ali eu notei. That the Lord is saying. Que o Senhor está dizendo. Go tell these people. Vai diz a essa gente. That the kingdom of God is coming. Que o reino de Deus está vindo. And also. That the fire of inferno. Of hell is coming. Que o fogo do inferno está vindo também. Go tell them. Vai e diz-lhes. That there are two destinations. Que há dois destinos. Two destinies, two. Só one, há two. Two destinies. Dois destinos, um, dois destinos. The destinies of man. E os destinos dos homens. They are choosing it right now. Estão a escolher o destino agora. Aleluia. You are choosing your destiny right now on the earth. Você está escolhendo o teu destino agora na terra. And then, e depois, so the message of resurrection. A mensagem da ressurreição. And you will see when I get to that message today. E você vai notar que quando eu chegar nessa mensagem hoje, you'll see that the Lord is saying. Vais notar que o Senhor está dizendo. That Daniel. Que Daniel. Meshach. Shadrach. Abednego. The prophets. Prophetas. Os profetas. Of the Bible. Da Bíblia. The disciples. Os discípulos. They accepted to be killed. Eles aceitaram serem mortos. For the gospel. Por causa do evangelho. They accepted. Eles aceitaram. To be punished. And tortured and murdered and martyred. Serem castigados, mortos, assassinados e totalmente destruídos. Why? Por quê? Some of them slaughtered, beheaded. Alguns deles decapitados. Some of them thrown into a drum of oil that is boiling. Alguns deles foram deitados numa bacia grande de óleo quente.
Why? Por quê? Because. Por quê? Like Jesus. Como Jesus. They focused on the promised resurrection. Eles estavam concentrados na promessa da ressurreição. And in that message you'll see. E nesta mensagem você vai ver. That the Lord is saying. Que o Senhor está dizendo. That at this hour. Que a esta hora. If you're going to live as a holy Christian. Se você vai andar como um santo cristão. You must be persecuted. Você tem que ser perseguido. The Lord is saying. O Senhor está dizendo. Sacrificial Christian life. É uma vida cristã sacrificial, de sacrifício. You have been listening to the messages, so you know what I'm saying. Sacrificial Christian living. Uma vida cristã de sacrifício. For the sake of salvation. Por causa da salvação. For the sake of the gospel. Por causa do evangelho. For the sake of the kingdom of God. Por causa do reino de Deus. And you can imagine. E você pode imaginar. You can imagine. Você pode imaginar. The Lord. O Senhor. Is speaking to the nations. Está a falar com as nações. About sacrifice. Acerca do sacrifício. About a sacrificial Christian life. Acerca de uma vida cristã de sacrifício. At a time. Nesta hora. When the Christians of today, quando os cristãos de hoje, cannot tolerate suffering at all, não toleram nem um pouco de sacrifício, they are ready to quit Jesus. Eles estão dispostos a desistir de Jesus. A little persecution, just a little, só um pouco de perseguição, só um pouco, they abandonar Jesus. Eles vão abandonar Jesus. Vão abandonar Jesus. Did you understand me? Você compreendeu? The time. O momento. When the Lord is sending me. Quando, to tell you to focus on the promised resurrection. Quando o Senhor está me enviando para te dizer, para se concentrar na ressurreição prometida. The saints of the Old Testament. Os santos do Antigo Testamento. They did not see the Messiah. Eles não viram o Messias. No. Não. They did not receive the Holy Spirit and walk with him and protect them. No. Eles, they only read. Eles não receberam o Espírito Santo andando com ele e ele lhes protegendo. Não. Eles só leram. But, mas, they were willing to die. Eles estavam prontos para morrer. Can you imagine the time when the Lord is sending me to you to tell you to focus on the kingdom of God? Você pode imaginar o momento em que Deus está me enviando para te dizer, para você se concentrar no reino de Deus? At the time, a esta hora. When if the husband loses a job, she is not born again, she throws Jesus, she walks out. É um momento quando o marido perde o emprego, não quer mais saber de Jesus, ele deita Jesus e sai embora. They cannot tolerate suffering now. Não conseguem tolerar sofrimento agora. When Daniel saw the lion, quando Daniel viu o leão, he did not see the lion that can eat him. Ele não viu um leão que podia lhe comer. But he saw the promised resurrection. Ele viu a ressurreição prometida. Hallelujah! Hallelujah! He saw the promised resurrection. Ele viu a ressurreição prometida. When Shadrach, Meshach, Abednego saw the fire. Quando Sadraque, Meshaque e Abednego viram o fogo,
They did not see the fire that can destroy their bodies. Eles não olharam aquilo como fogo que vai destruir os seus corpos. But they saw the promised resurrection. Mas eles viram a ressurreição prometida. Hallelujah. When Paul, quando Paulo saw the axe for cutting his neck, quando ele viu a machadada para cortar, decapitar a sua cabeça, he did not see the axe that can cut his neck. Ele não viu aquilo como um machado que vai cortar a sua cabeça. He said, ele diz, I am caught between two worlds. Eu estou entre dois mundos. I want to go, I want to stay. Eu quero ir embora, mas eu quero ficar lá. But because of the promised resurrection, I prefer to go. Mas por causa da promessa da ressurreição, eu prefiro ir embora. Did you understand me? Você compreendeu-me? At what time? A que hora é essa? Is the Lord sending me to the church? Que o Senhor está me enviando para a igreja. To tell her para that poder-lhe some, dizer that some will resurrect, que alguns vão ressuscitar to everlasting life, para a vida eterna, and others will resurrect, e alguns vão ressuscitar to eternal condemnation, para a condenação eterna, to eternal damnation, para vergonha eterna, to eternal shame, para vergonha eterna. At what time? A que horas é? Is God sending me to you? Que o Senhor me envia a vocês. At a time, a um momento, when if somebody becomes sick in the house, they abandon Jesus. Quando uma pessoa fica. At what time? A que horas é? Is God sending me to you? Que o Senhor me envia a vocês. At a time, a um momento, when if somebody becomes sick in the house, they abandon Jesus. Quando uma pessoa fica doente em casa, eles decidem abandonar Jesus. You say, can we pray, please? E você lhe diz, podemos orar, por favor? Can we pray, please? Por favor, podemos orar? The blood of Jesus is able. O sangue de Jesus é capaz. They say, no. No. I believe in prayer, but hold, at this moment, put prayers. I want to hear the oncologist. No. Eu acredito na oração, mas I momento, believe in prayer. Eu acredito na oração. I will come later. Eu virei na oração depois. But at this time, I want to hear the oncologist first. Mas a esta hora, eu tenho que consultar e ouvir o oncologista primeiro. Yo le gusta escuchar oncología con su sabiduría primera. Eu quero escutar o oncologista com a sua sabedoria primeiro. Did you understand me? Você compreendeu-me? At a time, a uma hora em que, at what time is Jehovah sending me to Angola and the nations to tell them about sacrificial living? A que horas em que o Senhor está me enviando para falar com Angola e as nações acerca da vida de sacrifício? At a time, há um momento em que, when if you are the pastor in Angola, in Luanda, Angola, in Uija, Angola, se você é um pastor em Luanda, Angola, no Uija, Angola, when you rebuke sin, rebuke sin, rebuke sin, they walk away. Quando você repreender o pecado, as almas levantam e saem embora da igreja. Eles abandonam Jesus. Eles abandonam Jesus. Because they want a sweet gospel. Porque evangelho dulce. Querem um evangelho doce. Did you understand why God has sent me here? Você compreendeu por que Deus me enviou aqui? And I know that from here I'm headed to Botswana. E eu sei que daqui eu vou para Botswana. And Namibia. E Namibia. But did you understand? Mas você compreendeu? At what time the Lord has sent me to the church? A que horas é que o Senhor me enviou para a igreja? At a time. A uma hora em que, when if the pastor preaches repentance, quando o pastor pregar arrependimento, and he sees people leaving,
E ele começa a ver as pessoas levantarem. And he's rebuking sin. E ele está arrependendo o pecado. The wife will come to him. A mulher do pastor virá para ele. And say, "Meu amor, honey." Dizer, meu amor. You are destroying the church. Você está destruindo a igreja. People are walking away. As pessoas estão a sair embora da igreja. I called the other family and they said, "No, they are not coming." Eu liguei para outra família e eles disseram, "Não, não vem mais." At a time, a uma hora, when the pastors cannot wait on the Lord, onde os pastores já não conseguem esperar no Senhor. They want prosperity now. Eles querem prosperidade e agora. At a time when they are able to change the gospel. Onde eles estão a mudar o evangelho. They are able to mutilate the gospel. Eles estão a mutilar o evangelho. For the sake of gain. Por causa do ganho. Dinheiro. Dinheiro. Did you understand? Você compreendeu? The time at which the Lord brings me to Angola. A hora em que o Senhor me traz para Angola. He's bringing me to Angola at the time when the gospel of prosperity is top. Ele me traz a Angola a hora quando o evangelho da prosperidade é topo. And the gospel of the cross and the blood of Jesus that raised Esperanza and Maindo has been thrown out of the window. E o evangelho do sangue da cruz de Jesus que levantou bebê Esperanza e a Júlia Maindo foi deitado para a janela para fora. At the time when they are preaching the American gospel. Aqui nesta hora onde estão a pregar o evangelho americano. At the time when there is a moderna, a modern Christian. Cristiano moderno. Há uma hora em que há cristianismo moderno. Cristianos that love sweet things. Cristãos que amam coisas suculentas. Christians that like the gospel from Brazil. Cristãos que gostam do evangelho brasileiro. The gospel of the flesh. O evangelho da carne. The gospel of prosperity. O evangelho da prosperidade. The gospel of sow a seed and get blessings. O evangelho de que semeia uma semente e recebe de volta as bênçãos. Where are the widows? Onde estão as viúvas? If the God they preach only wants to bless the rich, how about the widows of God? Se o Deus que eles pregam somente quer abençoar os ricos, e então cadê as viúvas de Deus? Eles predicam Deus de riquíssimo, de riqueza, a rich God. Eles pregam Deus de riqueza, Deus riquíssimo. How about the widows? E as viúvas? How about the orphans? E os órfãos então? Did you understand at what time the Lord brings me to Angola? Você compreendeu a que horas o Senhor me traz para Angola? And that's why I want to begin a conversation with you. É por isso eu quero começar uma conversa com vocês. Is anybody ready for the conversation? Será que alguém está aprendendo aqui alguma coisa? Because today, porque hoje we must do surgia surgery. Vamos fazer uma operação aqui, uma cirurgia. And remove the tumors from the church. E retirar o tumor da igreja. And purify the church. E purificar a igreja. Because the Messiah is coming. Porque o Messias está vindo. The owner of the church is coming. O proprietário da igreja está vindo. Hallelujah. Hallelujah. So turn with me right away. Venha comigo rapidamente. To the vision of the glorification of the church. Para a visão da glorificação da igreja. When he said by voice. Quando ele falou por voz. Go tell them. Vai e diz-lhes. That when the rapture takes place. Que quando o arrebatamento tomar lugar. They will have bodies like mine. Eles terão corpos como o meu. In other words, em outras palavras, they will have glorious bodies like mine. Eles terão corpos glorificados como o meu. Turn with me right away to the book of John, chapter 17, verse 22. Então vai comigo no livro de João, capítulo 17, versículos 22. In other words, that
When the Messiah comes, noutras palavras, que quando o Messias vier, they will have bodies like mine. Eles terão corpos como o meu. What is the message? Qual é a mensagem? Right away, blessed people, the book of John 17:22. The book of John 17:22. Time will be there. João 17, versículo 22. He says the following. It is assim. He says, I have given them the glory that you gave me. E eu dei-lhes a glória a que a mim me deste. That they may be one as we are one. Para que sejam como nós somos Jesus, our Lord and blessed Savior. Jesus, o nosso Senhor e abençoado Salvador. He is about to exit the scene, to leave. Aqui ele estava prestes a sair da cena, para sair. And Jesus steps forward. E Jesus saiu. And presents a high priestly prayer for the church. E apresentou uma oração de sumo sacerdote para a igreja. A high priest, a high priestly prayer for the church before the Father. Uma petição de sumo sacerdote para a igreja diante do Pai. And if you listen to what the Lord Jesus is saying, e se você escutar bem naquilo que o Senhor Jesus está dizendo, he's saying, ele está dizendo, that the glory that God the Father gave the Messiah, que a glória que Deus o Pai deu ao Messias. You don't hear me properly. No, escute bien. Você não me escutou bem. He's saying, ele está dizendo, that the God that says, I share not my glory with nobody. Ele está dizendo que o Deus que diz que ele não partilha a sua glória com ninguém. I don't share. Ele diz, eu não partilho. That is the God I'm talking about. Esse é o Deus que eu estou a falar. The God that says, my glory, I share not with nobody. O Deus que diz que a minha glória, eu não partilho com ninguém. He's now saying, agora está dizendo, that mighty Father, que Pai poderoso, the glory you gave me, a glória que me deste, the creator of the universe, o criador do universo, the ultimate power called the Messiah the Christ, o poder último chamado o Messias, o Cristo. He's saying, ele está dizendo, that the glory of God that is in him on the mountain of transfiguration, que a glória de Deus que está com ele na montanha da transfiguração, that he has shared with the church, que ele partilhou essa glória com a igreja. In other words, you hear the Lord say, em outras palavras, você escuta o Senhor dizendo, that the divine nature of God, que a natureza divina de Deus. You hear the Lord saying, você ouve o Senhor dizendo, that the glorious nature of God, que a natureza gloriosa de Deus. He's saying, ele está dizendo, that because you have received Jesus, porque você recebeu Jesus. He's saying, ele está dizendo, that because you have accepted the Lord, o fato de teres aceite ao Senhor. He's saying, ele está dizendo, that because you have accepted to be persecuted com ele, with him, porque você aceitou ser perseguido com ele. That because, porque, you have accepted to be forsaken for his sake. Você aceitou ser abandonado por causa dele. Because, porque, you have accepted the world to forsake you because of him. Você aceitou que o mundo te abandone por causa de Jesus. He's saying, ele está dizendo, that because, porque, you have accepted to be persecuted with him. Você aceitou ser perseguido com ele.
The Lord is saying, o Senhor está dizendo, that because, pois porque, you have accepted to die with você him. Você aceitou morrer com ele. The Lord is saying, o Senhor está dizendo, that because, pois porque, you have accepted to be crucified você with him. Você aceitou ser crucificado com ele. The Lord is saying, o Senhor está dizendo, that because, porque, you have accepted to die with him você, and be buried with him. Você aceitou morar com ele e ser enterrado com ele. He's saying because, ele está dizendo porque, you have accepted to resurrect with him. Você aceitou ressuscitar com ele. He's saying, ele está dizendo, that the glory of God, que a glória de Deus, that God gave Jesus, que Deus deu a Jesus, is now ready to share with ele you. Ele está pronto para partilhar contigo. Did you understand? Você compreendeu? Did you understand why he said, no, let me just put the Bible down. Deixa-me pôr aqui a Bíblia. Can you sit down for a moment? Senta-me por momento. Did you understand? Você compreendeu? The instruction God is giving the church. A instrução que Deus está dando à igreja. The Lord is telling the church. O Senhor está dizendo à igreja. He's saying. Está dizendo. That he is now ready. Que ele agora está pronto. To share his divine nature with mortal men. Hallelujah. Para partilhar a sua natureza divina com homens mortais. Hallelujah. The Lord, o Senhor, is making a public invitation. Está fazendo convite público. Public invitation. Convite público. Inviting you. Convidando-te. To share, para partilhar, to participate, para participar, to partake, para poder tomar, into his divine nature, dentro da sua natureza divina. And listen, everybody focus now. Todo mundo se concentra aqui. Listen to this now. Escutam aqui agora. He's saying, the reason he's saying so, ele, a razão pela qual ele está dizendo isso, that you may now be able to weigh this. Para que você seja capaz de pesar isto e pesar também isto. To weigh the glory of God. Para pesar a glória de Deus. With the perishable things of this world. Pesar a glória de Deus com as coisas perecíveis deste mundo. That when you do that. Mas quando você vai pesar e fazer isso. He knows you are wise. You are wise. Ele sabe que você é sábio. Você é sábio. He knows when you weigh the eternal glory of God. Ele sabe que quando você pesar a glória eterna de Deus pôr na balança, with the perishable flesh of this world, e colocar também, pesar também a carne perecível deste mundo, God knows you are wise. Deus sabe que você é sábio. He knows you are going to choose the eternal glory of God. Ele sabe que você vai escolher a glória eterna de Deus. And he's saying, e ele está dizendo, that when you will choose that eternal glory of God, que quando você vai escolher aquela glória eterna de Deus, then you now from today on begin to take your Christian salvation more seriously. A partir de hoje em diante, você então começará a tomar a tua salvação muito seriamente. Ele está dizendo, that when you will be able to weigh the perishable world with the eternal glory of God. Que quando você vai conseguir pesar o mundo perecível com a glória eterna de Deus, you will from today on, a partir de hoje diante, begin to focus your life on the coming kingdom of God. Você vai começar a focalizar a tua vida no reino vindouro de Deus. The Lord is saying, o Senhor está dizendo, that when you will compare the eternal glory of Yahweh, que quando você vai comparar a glória eterna de Yahweh with the rotten flesh of this world that is lying to the church, com a carne perecível desse mundo que está mentindo à igreja, he's saying, ele está dizendo, that from today on, que a partir de hoje em diante, you will start to choose the holiness of God. Você vai escolher a santidade de Deus. The Lord is saying, o Senhor está dizendo,
that when you will begin to understand the authority of the eternal glory of God, che quando você começará a entender a autoridade da glória eterna de Deus, that when you will understand why you must be glorified to enter the kingdom of God, que quando você vai compreender por que você deve ser glorificado para entrar no reino eterno de Deus, when you will understand, quando você vai compreender, that the only way you can stand before God the Father, que a única maneira que vai te capacitar de ficar de pé diante de Deus o Pai, the only way in which you can enter the new Jerusalem, a única maneira que vai te permitir entrar a nova Jerusalém, is when you have a glorious body, é quando você tem um corpo glorificado. And he says, ele diz, that when you will understand that, que quando você compreender isto, you will then start to prepare for the coming of the Messiah. Você então vai começar a preparar para a vinda do Messias. Did you understand? Você compreendeu? It is not an easy time in the church. Isto não é hora fácil para a igreja. This is the hour. Esta é a hora. When the devil has stolen the heart of the church. Quando o diabo roubou o coração da igreja. Roubou. Com coisas do mundo. Roubou o coração da igreja com coisas do mundo. Com carne pedrido. Com a carne podre. And the Lord is saying, e o Senhor está dizendo, that if there is an hour for awakening in the church, se existe uma hora para avivamento na igreja, that hour has come. Esta hora chegou. Because, porque, there is no other God except Jesus. Não existe outro Deus exceto Jesus. Because, porque, the idol God, the Hindu God, the Muslim God cannot raise Julia Maido Lopez. Porque os deuses de ídolos, os deuses islâmicos, os deuses budistas não conseguem levantar Julia Maido Lopez. Ele está dizendo, that when you will see this glory, que quando você vai ver essa glória, you will obviously choose the kingdom of God. Você vai obviamente escolher o reino de Deus. Did you understand? Você compreendeu? He's saying, ele está dizendo, that you cannot enter, que você não vai entrar, into the kingdom of God. No reino de Deus, you cannot even survive before the glory of the Father. Você nem consegue ficar de pé diante da glória de Deus. With the mortal flesh. Com a carne mortal. Com carne podrido. Com a carne podre. Com carne del mundo. Com a carne do mundo. Com carne temporal. Com a carne temporal. That the only way you can survive before the Father in the kingdom of God is when you have a glorious body. So you must begin to prepare now. A única maneira que você pode sobreviver diante de Deus o Pai é que você tem que começar a preparar agora para ter o corpo glorificado. Can we start the journey? Vamos começar a jornada. Let us start walking together. Vamos começar a andar juntos. I ask you to turn with me to Philippians chapter 3, 20, 21. Vamos, livro de Filipenses, capítulo 3, versículo Basículo 20 e 21. Philippians chapter 3, 20, 21. Filipenses, capítulo 3, versículos 20 a 21. Once you are there, we read together. Uma vez que você estiver lá, vamos ler juntos. He says the following. Let me get it. He says the following. Ele diz o seguinte. Philippians chapter 3. Filipenses capítulo 3. Verses 20 and 21. Versículos 20 a 21. When God begins to talk about the glorious saints, the glorious body. Quando Deus começa a falar acerca dos santos glorificados, gloriosos e o corpo glorificado. When God, quando Deus begins to talk about the glorification of the saints, começa a falar acerca da glorificação dos santos. And the voice said, e a voz disse,
God tell them. Vai e diz-lhes. Meaning he's sending me to Angola. Quer dizer que está me enviando para Angola. Meaning he loves Angola so much he has to send me there in person. Quer dizer que ele ama Angola tanto que ele tem que me enviar em pessoa. And he says, e ele diz, God tell them. Vai e diz-lhes. That when the rapture takes place. Que quando o arrebatamento tomar lugar. They will have bodies like mine. Eles terão corpos como o meu. In other words, glorious bodies like mine. Em outras palavras, corpos glorificados como In other o meu. Words, he's saying, em outras palavras, está dizendo. God tell Angola. Vai e diz Angola. That the Messiah is coming. Que o Messias está vindo. The Messiah is coming. O Messias está vindo. And he says the following. E ele está dizendo o seguinte. Philippians chapter 3, 20, 21, it says, but our citizenship is in heaven. Mas a nossa cidade está nos céus. I know that you love Angola. Eu sei que vocês amam Angola. I know that to get the Angolan visa is like extracting blood from an ant, from a small insect. Eu sei que os vistos angolanos é como extrair o sangue de pequeno inseto. I tell you. Eu te digo. Because Angola has oil. Porque Angola tem petróleo. And the price of oil has gone off the roof. E o preço do petróleo explodiu para cima. En el cielo. Para os céus. Angola has gold. Gold. Angola tem gold. Ouro. And diamond. E diamantes. So to get the visa for Angola. Para receber visto de Angola. Oi, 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 oi. Ei. Coração, heart attack. Coração. You are going to get a heart attack. Você pode apanhar ataque cardíaco. I know you love Angola. Eu sei que vocês amam tanto Angola. But the Lord. Mas o Senhor, when now the Messiah is coming, quando agora o Messias está prestes a vir, then he says something else. E ele diz outra coisa. He says, ele diz, but our citizenship is in heaven. Mas a nossa cidade está nos céus. The Lord is saying, o Senhor está dizendo, that there is another country. Que há outro país. A higher country. País mais alto. A better country. Melhor país. The commonwealth of God. O país de Deus, da riqueza de Deus. The commonwealth estate of God. O estado de Deus. And he's saying. Ele está dizendo. That country is better than Angola. Aquele país é melhor do que Angola. When it's time to God to speak about glorification, he now says, you don't belong to the earth. Quando chegou a hora de falar dessa glorificação, ele diz, vocês não pertencem à terra. You don't belong to the earth anymore. Vocês não pertencem à terra. He's saying that, but our citizenship belongs to heaven. Ele está dizendo que a nossa cidadania pertence ao céu. And we eagerly await a savior from there. E nós ansiosamente esperamos por Salvador dali. So, então, he's saying, ele está dizendo, that when it comes to the kingdom of God, the glorification of the church. Quando se trata do reino de Deus, a glorificação da igreja. That our citizenship is no longer of this perishable world. Que a nossa cidadania já não é aqui nesse mundo perecível. But our citizenship belongs to heaven. Mas a nossa cidadania pertence ao céu. And he says, ele está dizendo, look at this, look at this. Olha para cá, olha para cá. Whereby, onde we are waiting for the Messiah, for a Savior, con mucho ansioso like this. Onde nós estamos à espera do Messias, do Salvador, com muita ansiedade como assim. Con ansioso. Muita ansiedade. The church in Angola. A igreja em Angola.
Have you waited for the Messiah con mucho ansioso, with anxiety? Será que vocês já esperaram para o Messias, esperam para ele com muita ansiedade? He's saying, ele está dizendo, waiting for the Messiah eagerly. Eagerly. À espera do Messias, ansiosamente, ansiosamente. In other words, the Lord is defining to you those that will enter the kingdom of God. Em outras palavras, o Senhor está definindo para vocês aqueles que vão entrar no reino dos céus. Only those that are waiting for the Messiah con mucho ansioso, con mucho, with a lot of anxiety. So much. Somente aqueles que estão à espera do Messias com muita ansiedade, muito mesmo. Because, porque they have rubbished the world. Eles negaram o mundo. They have rubbished this life. Eles negaram essa vida. They have nothing good with this life. Não há nada de bom para com esta vida. They are anxiously waiting. Eles estão ansiosamente à espera. Lord, Senhor, when will you come for your bride? Quando é que virás para a sua noiva? Every day. Todos os dias. But the church in Angola, mas a igreja em Angola, is settled. Está acomodada aqui. And comfortable. Está confortável aqui. And she's enjoying. Ela está a divertir-se. She has a good relationship with everybody. Ela tem boa relação com todo mundo. How can you have a good relationship with everybody when the Messiah has sent you to a generation that loves sexual sin in Angola? Como é que você pode ter boa relação com todo mundo quando o Messias te enviou para uma geração que ama o pecado sexual em Angola? How? Como? How can you be friends? Como é que vocês podem ser amigos? With your fellow church leaders. Com seus amigos que são também líderes de igreja. When you know that inside there are false prophets, false apostles, and there is the prosperity of money being preached. Quando você sabe que dentro daquela associação, nesse grupo, tem falsos profetas, falsos apóstolos, e estão a pregar dinheiro, evangelho da prosperidade. How? Como? How can you love to be in Alianza de Pastores? Como é que você pode amar estar numa aliança de pastores? When you know inside there they are giving false prophecies. Quando você sabe que aqueles dentro estão a dar falsas profecias. Did you now understand? Você compreendeu agora? The Lord is saying now, now, now. O Senhor está dizendo agora, agora, agora. Is the time to call for a national repentance. É a hora de chamar arrependimento nacional. That Angola may return to the shepherd. Que Angola possa voltar para o pastor das ovelhas. The shepherd of their souls. O pastor das vossas almas. Did you understand me? Você compreenderam? They say. Ele está dizendo. I've gotten a visa. Eu obtive visto. I've a green card. Eu tenho cartão verde. I'm going to live in America. Eu vou viver em América. Wow, God has blessed me. Deus me abençoou realmente. My pastor prayed and I put a big seed. O meu pastor, eu semei uma grande semente, o meu pastor orou por mim. Did you understand the time the Lord is sending me to the church? Vocês compreenderam a hora em que Deus está me enviando para a igreja? And the Lord is saying, o Senhor está dizendo, that when it comes to time for the glorification of the church, que quando chega a hora para a glorificação da igreja, now you don't belong to this world. Agora vocês não pertencem a este mundo. But you are eagerly con ansioso, eagerly, anxiously waiting for the Messiah. Mas você deve estar ansiosamente à espera do Messias. Is the church in France eagerly waiting for Messiah? No, not at all. Será que a igreja na França está ansiosamente à espera do Messias? Não, not nem tampouco. Nem tampouco. The church in Germany, a igreja na Alemanha, they are settled. Estão acomodados. The pastors get money from the government salary pastores, and retirement. Os pastores têm ordenado do governo e têm ordenado para o aposentamento. Salary. Salário. Pagamento. Pagamento. And so they are settled. Estão acomodados.
In that condition, you cannot wait for the Messiah. Naquela condição, não tem como você esperar para o Messias. And he's saying, e ele está dizendo, and we eagerly await a Savior from there. E nós ansiosamente esperamos de Salvador dele. The Lord Jesus Christ, my blessed Savior. O Senhor Jesus Cristo, o abençoado Salvador. In verse 21 he says, versículo 21 diz, who by the power that entitles him, that enables him to bring everything under his control. Que pelo poder que está sobre ele e a sua eficaz trazer todas as coisas sobre o seu controle, will transform our lowly bodies. Vai transformar o nosso corpo abatido. So that we will be like his glorious body. Para ser conforme o seu corpo glorificado. Hallelujah. Hallelujah. He says, ele está dizendo, that the creator of the universe, que o criador do universo, is the one that created the sun, aquele que criou o sol, and created the earth, ele criou a terra, and he holds the sun, e ele tem nas suas mãos o sol, that the sun may not fall and burn you, para que o sol não caia e te queime. Can I repeat that? Posso repetir isso? The one that holds the galaxies, aquele que tem sobre seu controle as galáxias, and there are other suns, e existem outros sóis, the one that holds the planets together, aquele que tem as planetas juntos. He's saying, ele está dizendo, that one that holds the planets together, que aquele que ele detém as planetas juntos, the one that created the galaxies, aquele que criou as galáxias, and there are other suns, e existem outros sóis, that are 600 billion times bigger than our sun, que são 600 vezes mais grandes do que o nosso sol. 600 billion times. 600 vezes mais. He says, ele está dizendo, that the one that defeated death and came out, aquele que derrotou a morte e ressuscitou, the one, aquele, that holds the planets every day, the power that allows him to bring everything under his control. Aquele que controla as planetas todos os dias, o poder que lhe permite ter tudo sob seu controle. The one, aquele, that sustains the sun, que sustenta o sol. He has to blow it every day. If you are in Africa, you know what I'm talking about. E ele tem que soprar todo dia. Se você está na África, você já sabe. When you light fire with firewood in Africa, quando você quer acender fogo com lenhas em África, you have to keep blowing to keep the fire burning. Você tem que começar a soprar para que o fogo continue aceso. The one that keeps the sun every day to give the heat, aquele, that you may not die. Aquele que sopra o sol todos os dias para guardar, para que você não queime. Keep blowing the sun. Todos os dias ele a soprar o sol. That the sun may not wake up one day and say, my power is over. The heat is over. Well, there is power outage. No more power. Você nunca vai ver o sol um dia dizer, a minha força acabou, o meu poder acabou. Because on the earth, porque na terra, there is power outage. Há falta de eletricidade, costuma haver falta de eletricidade. When electricity go off, quando a eletricidade vai embora, boom. The one that keeps the sun burning every day, he says he has sufficient power to change your mortal bodies, that you may be glorified for the kingdom of God. Ele diz que ele tem poder suficiente para poder mudar o teu corpo e você fica glorioso para entrar no reino de Deus. So why?
Mas por que então? Why wouldn't you prepare? Por que que você não prepararia? Can you sit down? Why wouldn't you prepare? Por que que você não prepararia? Because he's saying. Porque ele está dizendo. That he has sufficient power to convert the bodies of 8 billion people to be like the glorious body of God. Ele tem poder suficiente para converter os corpos de 8 bilhões de pessoas e ter um corpo glorioso como Jesus. Como Deus. Como Deus. Did you understand me? Você compreendeu? He's saying, ele está dizendo, to convert your corrupt bodies. Ele vai converter os vossos corpos corruptos. To be as glorious as the glorious body of the Messiah. Para ser glorioso como o corpo glorioso do Messias. He's saying, ele está dizendo, to convert your shameful bodies. Ele vai converter os vossos corpos de vergonha, vexame. Your shameful bodies. Os vossos corpos de vergonha. That they may be as glorious as the body of the Messiah. Para que sejam gloriosos como o corpo do Messias. Do you understand the tremendous message the Lord has sent me with to Angola about the kingdom of God that is coming? Você compreende a mensagem tremenda que Deus me enviou com ele para Angola acerca da vinda do Messias? The kingdom, the reign of the Deus que viene. O reino de Deus vindouro. Did you understand? Você compreendeu? You cannot listen to this and continue in sin. Você não pode escutar isto aqui e continuar com o seu pecado. And he says, ele está dizendo, the key in this instruction, a chave nesta instrução, is that you may focus into another country, another kingdom, another citizenship, another passport, another visa, the new Jerusalem of God. É para que você possa se concentrar para outro país, uma outra cidadania. Jerusalém Nova. Nova Jerusalém. Oh yes. When he said, quando ele disse, go tell them, vai diz-lhes, that when the Messiah comes, que quando o Messias vier, and he is coming, e ele está vindo, he will convert their immoral bodies. Ele vai converter os seus corpos imorais to be a glorious body like that of God. Para que sejam corpos gloriosos como aquele que é de Deus. In other words, noutras palavras, the Lord is saying, o Senhor está dizendo, that I have been watching the church. Que eu tenho estado a velar a igreja, verificar a igreja. I have been watching the church. Tenho estado a vigiar, a ver a igreja. But when I look at them and listen to them, mas quando eu olho para eles e escutar o que falam, I see that they got it wrong. Eu vejo que eles não acertaram. Eles faltam, eles equivocado. Eles estão equivocados. When I look at the church, I can see clearly that they got it wrong. Eu quando olho para a igreja, eu vejo claramente que eles estão equivocados. Because, porque, when I look at them, quando eu olho para eles, they are focused on the earthly wealth. Eles estão focalizados na riqueza terrena. And they are not behaving like the first primitive church. Eles não estão a se comportar como a igreja primitiva antiga. The church that preached Christ Jesus crucified and resurrected. A igreja que pregou Cristo Jesus crucificado e ressuscitado. When I look at the church, quando eu olho para a igreja, I ask myself, eu me pergunto, where did they get it wrong from? Aonde que eles pegaram isso errado? When I look at the church, quando eu olho para a igreja,
I see that there is confusion. Eu vejo que há confusão. They think that the wealth of the earth is more expensive than the eternal glory of God. Eles pensam que a riqueza da terra é muito mais cara que a glória eterna de Deus. When I look at the church, quando eu olho para a igreja, in the year 2022, no ano 2022, I see the church as though they are crying for a second Calvary. Eu vejo a igreja é como se ela estivesse a chorar para segundo Calvário. Hallelujah! Hallelujah! The church is crying for a second deliverance. A igreja está chorando para uma segunda libertação. And he says, you run to Angola. E ele me diz, você corra para Angola. When you get there, stand at the altar of the Lord. Quando você chegar lá, fica de pé no altar do Senhor. And you will see Angola assembled there. E você vai ver Angola estará reunido lá. And on your left like this, you'll see the nations assembled there. E na sua esquerda, você verá as nações estarão lá. Run there and tell them. Vai lá e diz-lhes that the kingdom of God is coming, que o reino de Deus está vindo, that the Messiah is coming, que o Messias está vindo. Tell them, diz-lhes that you have seen the entry of the church into glory, que você viu a entrada da igreja para a glória. God, tell them, vai e diz-lhes that at this hour, que a esta hora, they need to focus on the promised glory. Eles precisam, aleluia, focalizar na glória vindoura. Aleluia. He says, ele está dizendo, tell them, diz-lhes that my body, my glorious body, que o meu corpo glorioso, the body that I got from the womb of Maria, of Mary, o corpo que eu obtive do ventre da Maria, that I have up here, que eu tenho aqui, that body has scars, este corpo tem chagas, rugas. That body is wounded. Aquele corpo está ferido. God, tell the nations from Luanda, Angola. Vai dizer às nações a partir de Luanda, Angola. That when I look at the church, que quando eu olho para a igreja, however fallen the church is, vais ver quão caída a igreja está. Whereby 13-year-old girls in Angola are pregnant. Onde meninas de 13 anos em Angola estão grávidas. However terrible the church looks, quão terrível a igreja parece. I cannot go back to Calvary. Ele disse, mesmo quão terrível a igreja é, eu não regressarei ao Calvário. Because now I have a scar. Porque agora eu tenho manchas. Now I have been wounded. Agora eu fui ferido. Now I have defect. Agora eu tenho defeitos. Now I have mistakes. Agora eu tenho erros. Now I've been injured. Agora eu fui ferido. I have been bruised. Eu fui abatido. The Father cannot accept me again. O Pai não consegue, não pode me aceitar mais. Everybody look at this. Todo mundo olha para isso. When the Lord appeared in the sky to speak with me. Quando o Senhor apareceu no céu para falar. Don't reduce your voice, just keep it up. When the Lord appeared in the sky to speak with me. Quando o Senhor apareceu no céu para falar comigo. On the right hand side of the sky. Do lado direito do céu. Everything happened there. Tudo aconteceu aí. The trumpet of God. A trompeta de Deus. The voice of the archangel. A voz do arcanjo. The command of God. A ordem de Deus, o comando de Deus. And the glory of God did illuminate that part. E a glória de Deus estava a brilhar naquela parte. Iluminar. Illuminated that part. Estava a iluminar essa parte. And then. E depois. The cloud opened.
a nuvem abriu. The cloud opened. A nuvem abriu. And the Lord appeared in the sky. E o Senhor apareceu no céu. Everybody look at this. Todo mundo olha para cá. This time the Messiah has a crown. Desta vez o Messias tem uma coroa. He cannot go back to Calvary. Ele não pode mais ir de volta ao Calvário. He cannot go back to arguing with the Pharisees. Ele não vai voltar mais para vir discutir com os fariseus. He has a golden crown. Ele tem uma coroa de ouro. Everybody look at this. Todo mundo olha para isso. Then he took his right hand, right. Então o Senhor tomou a sua mão direita. And he showed me the nail pierce. E me mostrou as mãos tragadas. Lugar onde the nail pierced. O lugar onde os pregos atravessaram. On his glorious hands. Nas suas mãos gloriosas. After the first thing he did, a primeira coisa que ele fez, is to introduce himself ele like that. Se introduzir a mim assim. Hey, how can you forget the cross and the blood of Jesus when Jesus has a permanent scar? Como é que você pode esquecer as chagas do Senhor Jesus quando o Senhor Jesus tem agora feridas permanentes? It became his permanent identification. Aquelas feridas tornaram-se a sua identificação permanente. And then the church in Angola wants to forget about it. E agora a igreja Angola quer esquecer disto. The first thing the nail pierced. A primeira coisa que ele fez, me mostrou as mãos estragadas. Then he took the same hand. E depois pegou a mesma mão. And he prepared the crown like this. E preparou a coroa assim. Meaning he wanted me to see the crown and get the message of the crown and come to you and tell you that the Messiah has now been crowned. He cannot go back to argue with the Pharisees. He cannot be crucified again. Quer dizer que ele queria que houvesse a coroa e vir aqui te dizer que ele tem coroa. Ele não pode regressar mais para discutir com fariseus ou ser crucificado de novo. Não é possível. Não é possível. It is not possible. Não é possível. He prepared the golden crown with the same hand. Ele preparou a coroa de ouro com a mesma mão. And then, e depois, I saw the golden sash that ties him up to the chest. Eu vi o sacho de ouro que atravessa o peito. Then I saw the red robe, red cloth that runs from the shoulder like this. Depois vi aquela bandeirola vermelha que corre do ombro até aqui embaixo. I am now standing inside Luanda, Angola, and revealing the secrets of eternity. Eu agora estou de pé em Luanda, Angola, e revelando os segredos da eternidade. That when Finland will hear this. Mas quem vai escutar aqui? That when Finland will hear this, que quando Finlândia vai escutar isto, that Helsinki will repent, e ela vai se arrepender, and Helsinki, e Helsinki vai se arrepender. He saying, ele está dizendo, then he made me see the golden sash, the crown, the red cloth of the judge coming to judge the world. Ele me fez ver o pano de ouro e o pano vermelho com a coroa sobre o juiz que vem julgar o mundo. Um roba the red cloth, roba verde. A roba vermelha. On which if you if you read the book of Revelation, chapter 19, verse 13. Vamos ler no livro do Apocalipse, capítulo 19. 19, versículo 13. 13, por favor. Capítulo 19, versículo 13. It says the following. Ele diz o seguinte. It says, he is dressed in a robe dipped in blood. Ele está vestido de uma veste salpicada de sangue. He is dressed in a robe dipped in blood. Ele estava vestido de uma veste salpicada de sangue. And his name is the Word of God. E o nome dele se chama a Palavra de Deus.
He's saying, Ele está dizendo, that the opposite, the other side of glorification. Que o oposto, o outro lado da glorificação. Hallelujah. Hallelujah. The opposite of glorification. O oposto da glorificação. The opposite of this public invitation to enter the glorious kingdom of God. O oposto para este convite público para você entrar no reino glorioso de Deus. Is the judgment of God. É o julgamento de Deus. Juízo de Deus. O juiz de Deus. The opposite of glorification is the lake of fire. O oposto da glorificação é o lago de fogo. Where the worms don't die. Onde os vermes não morrem. Where the trillions of worms are eating your brain. And you're like, every day, every second, there is no holiday, there is no weekend, there is no resting. Onde os trilhões de vermes estão a comer o seu cérebro, você a gritar, não há feriado, não há nenhum dia de férias, não há descanso. I cannot breathe. I cannot breathe. Oh, não consegue respirar. Não consigo respirar. I heard them also crying, saying, give me a second chance. Give me a second chance. I will repent. Eu também os ouvi a gritar, dê-me uma segunda chance. Dê-me uma segunda chance. Eu vou me arrepender. In hell. No inferno. Everybody is a believer in Jesus. Todo mundo acredita em Jesus no inferno. Because now they are believing through the fire. Pois agora eles acreditam através do fogo que estava a queimar. And yet the Lord is laying out a public invitation free of charge. Enquanto aqui o Senhor está dando convite público grátis. He's saying, ele está dizendo, Angola, Angola, change your ways, muda os seus caminhos, Angola, Angola, repent and turn away from sexual sin, e saia do pecado sexual, Angola, Angola, repent and turn away from the gospel of money, e saia do evangelho do dinheiro, Angola, Angola, prepare the way, the Messiah is coming, prepare o caminho, o Messias está vindo. The Lord is saying, o Senhor está dizendo, let us go before him. Vamos voltar a ele. Before the door closes. Antes que a porta feche. Repeat after me by saying, mighty Lord Jesus. Repete após mim e diz, Senhor Jesus. I repent today. Eu me arrependo hoje. And I ask you, my Lord Jesus. E eu te peço, meu Senhor Jesus. To come into my heart. Para vir entrar no meu coração. Change me, Lord. Muda-me, Senhor. And put fire in my heart. E coloca fogo no meu coração. Establish the cross and the blood of Jesus in my heart. Estabeleça a cruz e o sangue de Jesus no meu coração. Mighty Lord Jesus. Poderoso Senhor Jesus. Establish the promises of God in my heart. Estabeleça as promessas de Deus no meu coração. And focus my life on the coming eternal kingdom of God. E focaliza a minha vida no reino vindouro de Deus. Focus my life on the coming of the Messiah. Focaliza a minha vida na vinda do Messias. I repent, Jesus. Eu me arrependo, Jesus. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso Jesus. I am born again. Eu sou nascido de novo.